Olá para você que está assistindo a TV Câmara Botucatu pelo canal 61.3 da Rede Aberta de Televisão ou pelo YouTube. Hoje o Transparência Pública vai falar um pouco sobre o trabalho do NAP, o Núcleo de Atendimento Pedagógico Especializado aqui da cidade de Botucatu. No começo desse programa, nós estamos com o secretário de Educação, Valdir Paixão, que gostaria de fazer uma introdução, uma apresentação do que é o NAP hoje aqui em Botucatu. Meu olá a todos, é uma alegria, uma satisfação estar presente aqui hoje no NAP, poder participar dessa entrevista. São 3 meses somente à frente da Secretaria Municipal de Educação, mas eu me vi no dever de participar hoje dessa gravação, dizer da minha alegria, da minha satisfação, conhecendo o trabalho que é realizado por este núcleo de atendimento pedagógico especializado desde 2005, da importância que ele tem para a rede municipal de ensino aqui de Botucatu e vislumbrar aí futuramente perspectivas que nos coloquem sempre no patamar de excelência no atendimento que é prestado por esse núcleo. O meu respeito, a minha consideração a todos os profissionais que aqui atuam. Desde a época que fui dirigente regional de ensino, eu sei da importância do trabalho que é aqui realizado pela professora Nilza, por todos aqueles que labutam neste núcleo para o melhor atendimento de nossas crianças, para o melhor atendimento dos nossos jovens. E eu espero, à frente da Secretaria Municipal de Educação, contribuir para que esse trabalho possa ser levado adiante, oferecendo sempre algo inovador e com qualidade para todos aqueles que são aqui atendidos. Muito obrigada, secretário. Então, para a gente continuar a entrevista e saber um pouco mais do dia a dia aqui do NAP, eu vou chamar a coordenadora do NAP, a professora Nilza Micheleto, que vai trocar uma ideia aqui com a gente. Obrigada, professora Nilza, por receber a gente aqui hoje no NAP. Nós que agradecemos a visita de vocês. E vamos começar, então, o Núcleo de Atendimento Pedagógico Especializado. Por que se viu a necessidade de se oferecer esse tipo de serviço aqui em Botucatu? Porque no início, quando o NAP ele foi inaugurado em 2005, né? Dia 13 de dezembro, houve a necessidade de pessoas com deficientes visuais, uma demanda, onde se sentiu a necessidade de abrir esse espaço para estar atendendo as pessoas com necessidades visuais e também as crianças. Então, os serviços prestados aqui pelo NAP são destinados especialmente a esse público? Isso. Inicialmente, quando ele foi aberto, a demanda era para pessoas com deficiências visuais. E no correr do tempo, foi havendo outras necessidades e procuras, daí foi se aberto para pessoas com deficiência auditiva, e agora a gente também faz avaliações, né, e algumas oficinas para as crianças com deficiência intelectual também. Então, conforme a demanda foi vindo, a gente foi aumentando o nosso trabalho, né? E hoje, quais são os serviços exatamente, quais tipos de cursos, oficinas e serviços que são prestados pelo NAP? Então, o NAP ele oferece hoje para as pessoas com deficiências visuais, para os adultos que eles estão fora do contexto escolar, nós temos oficina de braille, nós temos artesanato, nós temos oficina de música, nós temos a dança sênior que é dada por uma fisioterapeuta, nós temos o Lego, nós temos também uma oficina de música que é direcionada para eles e nós temos orientação, mobilidade e informática. Para as pessoas com deficiência auditiva, nós temos o Lego, nós temos música e nós temos também a informática. E alguma dessas oficinas, cursos, tem mais procura? Tem. O que nós temos hoje, a grande demanda, né? Nós temos a procura da informática e da orientação e mobilidade. E dá para ter uma ideia quantos atendidos passam pelo NAP ou mensalmente, anualmente, semanalmente, não sei qual. Então, nós temos assim, hoje nós temos 36 pessoas com deficiências visuais frequentando o NAP, né, dentro das suas oficinas. Nem todas fazem as mesmas oficinas e são intercaladas. Nós temos 6 com deficiência auditiva e nós temos 4
também com deficiência intelectual, né? É onde a professora de música tem um projeto voltado com essas crianças para trabalhar música. E nós temos também no NAP uma equipe multidisciplinar, né? O que que seria essa equipe multidisciplinar? Então, nós temos a criança dentro do contexto escolar que ela apresenta uma certa dificuldade de aprendizagem. Então, é feita a professora juntamente com a coordenadora, preenche um questionário onde é encaminhado para o NAP, onde nós temos a nossa equipe multidisciplinar, que é uma fonoaudióloga, psicóloga e nós temos uma terapeuta ocupacional. Essa criança vai ser avaliada por esses profissionais e, mediante essa avaliação, ela é encaminhada, ou seja, para a saúde, para algum atendimento específico, ou ela é encaminhada também para uma sala multifuncional que nós temos no município, ou a sala de AEE, que é uma sala de atendimento educacional especializado, onde ela começa a participar dessa sala e a trabalhar nessa sala a especificidade da dificuldade da criança. E aproveitando então o que você falou dessa equipe multidisciplinar, perguntar quantos são os funcionários e quem são as pessoas que trabalham aqui tá. No NAP. Então, hoje você me perguntou dos atendidos, né? Então, nessa equipe multidisciplinar, a gente contando de janeiro até agora, em outubro, nós tivemos 1.940 avaliações, né? Porque como nós somos da educação, nós fazemos avaliações e, como eu comentei, depois nós fazemos os encaminhamentos, né? Bacana, bastante gente, bastante, né? Bastante gente, sim. Então, esses alunos são avaliados e nós temos uma demanda muito grande. Então, nós contamos com fonoaudióloga, com psicólogo, com terapeuta ocupacional para essas avaliações. Para as avaliações e também tem as pessoas que atuam nas oficinas e no curso. Sim, nós temos na oficina, nós temos voluntários que trabalham nas nossas oficinas também. Nós temos uma professora de música que também trabalha com eles. E nós temos o agente de atividade escolar, né, que é concursado, e outros profissionais que estão aqui no NAP para realizar essas oficinas. Além, o NAP também, ele está direcionado também com os intérpretes de Libras, né? Os intérpretes de Libras estão com os alunos no contexto escolar, na sala de aula. Quando os alunos estão de férias ou estão em recesso, que sempre é em janeiro e julho, os intérpretes vêm para o NAP e nós oferecemos também um curso de Libras, né? Esse curso de Libras, ele acontece tanto no período da manhã, da tarde e da noite, né? E no período das férias. Os períodos das férias, porque eles estão em recesso, os alunos, e os intérpretes, nós oferecemos esse curso de Libras básico para a comunidade. E retomando, né? Quando a gente fala dos nossos atendimentos, o NAP, ele é uma referência regional, porque nós também atendemos municípios vizinhos, como Avaré, Itatinga, Pardinho, Bofete, Areópolis. Nós também temos esses atendimentos para os adultos. Então, são muitos serviços prestados, a gente tem as avaliações, tem as oficinas, tem os cursos. Então, vamos entender um pouquinho como que funciona a dinâmica aqui, né? Esses cursos, essas oficinas são oferecidas aqui no prédio. Às vezes os cursos de Libras ficam para as férias e também durante o ano esses intérpretes estão nas escolas, é assim que funciona? Isso, é assim. Nós temos uma dinâmica que durante o período de aula nós temos oficinas que são direcionadas para tanto deficiente auditivo como para o visual. Quando a gente fala do curso de Libras, né, a gente daí direciona em janeiro, em julho, que são o tempo de recesso e de férias, daí a gente oferece para a comunidade. Daí os nossos atendidos, eles também estão de férias, ou eles também entram em recesso, e daí a gente fica com o público-alvo da comunidade para dar esse curso de Libras básico. E normalmente, agora falando especificamente de algumas oficinas e cursos, e começando pelo de Libras, que parece ter uma procura grande, sim, né? Sim. Quem normalmente são os interessados e por que você acredita que essa difusão da língua de sinais é importante? Quando nós começamos a oferecer esse curso de Libras, nós tínhamos poucas pessoas interessadas, mas as pessoas que tinham algum contato com o surdo. Hoje, nossa demanda aumentou muito, tanto que a gente tem período da manhã, da tarde e da noite,
E a gente oferecendo esse curso, a gente percebe que muitos profissionais estão à procura, porque hoje eles sentem a necessidade de estar tendo algum contato com a língua, adquirindo alguns sinais, mesmo que seja básico, para ter algum tipo de comunicação com o surdo. E os deficientes auditivos também contam com oficinas específicas. Sim. Eu gostaria de dar destaque a alguma dessas oficinas e como elas funcionam, porque a gente citou a oficina de musicalização, exatamente, se você puder explicar como são. Quando a gente fala do deficiente auditivo, a gente trabalha direcionado, porque o deficiente auditivo ele é muito focado no visual, né? Então, por exemplo, quando você fala do Lego, né? Eles vão montar as peças, mas quando a gente direciona o Lego, a gente direciona na parte da robótica, porque eles são muito visual, então tem muitas articulações, muitos movimentos para eles fazerem peças com movimentos, então isso atrai muito eles, né? Chama muito a atenção deles. E uma outra situação, a gente tem a oficina de música. Como a gente vai falar música para o deficiente auditivo? Porque a professora trabalha especificamente na questão do som com o deficiente auditivo, né? Na vibração do som, para que eles percebam diferentes tipos de vibrações. Então, esse é o foco para o deficiente auditivo. Muito interessante. E agora as oficinas de Braille e aulas de orientação e mobilidade, né? Por que elas são tão importantes para a inclusão dos deficientes visuais? Então, porque quando a gente coloca o deficiente visual, quando ele perde a visão por alguma decorrência, né, da vida dele, ele começa a entrar num estado de depressão. Então, ele não quer mais sair de casa, ele não quer mais entrar em contato com ninguém. E ele perde toda essa questão de leitura, de escrita, de mesmo que seja de comunicação. Então, o Braille vem para que ele possa, né, estar interagindo de novo numa leitura, que ele tenha autonomia de ler um livro, de ter acesso a um livro. E quando a gente fala da questão da mobilidade, a gente foca a independência e autonomia da pessoa com deficiência visual, porque ela acha que aquele momento que ela perdeu a visão, ela não vai mais conseguir sair, ela não vai mais se socializar, ela tem que ficar fechada no mundo, no espaço dela, e ela não vai mais entrar em contato com ninguém. Então, quando a gente coloca a questão da mobilidade, ele começa a ter uma certa autonomia. A partir disso, ele começa a entender que ele é capaz de continuar a sua vida, lógico, com algumas limitações, mas ele consegue voltar para a sociedade. E é importante a gente destacar também que a gente percebeu dentro do nosso contexto uma procura que também está sendo muito grande é a informática. Porque através da informática ele também volta a interagir com o mundo, né? Então a inclusão está presente em todos. Em tudo, exatamente. Então as nossas oficinas, elas são articuladas e uma vai puxando a outra, né? Para a gente estar desenvolvendo o trabalho. Você citou que o curso de Libras, por exemplo, é bastante procurado por profissionais, não necessariamente algum deficiente auditivo, etc. E aqui vale destacar também que então a gente tem o atendimento a esses deficientes, à comunidade e algumas orientações às famílias, é isso Sim. mesmo? Sim, daí é quando nós temos em julho, né, que nós colocamos para a comunidade. Em julho nós oferecemos também para a família, as famílias que têm uma pessoa com deficiência, né, auditiva, elas vêm para o NAP e nós direcionamos um intérprete para estar trabalhando especificamente com essa família. Então vem o tio, vem o irmão, vem o primo, que não tem o diálogo, não tem a comunicação com essa criança surda, então ela começa a interagir aqui com essa criança, a gente faz um grupo mais direcionado para a criança, para que ela possa estar desenvolvendo, né, uma língua, no caso que a gente coloca, porque quando a criança ela está na família, a criança surda, ela desenvolve uma comunicação que a gente fala que é uma língua caseira, então onde ela se comunica com o pai, com a mãe, então só o pai, a mãe e ela entende esse tipo de comunicação, né? Não é a Libras no que a gente coloca que seria de uma forma geral a comunicação. Uhum. E são quase 12 anos de atuação no NAP na cidade, sim. A gente vê que são bastante serviços prestados. De lá para cá, nesses 12 anos, como que você vê a evolução do núcleo aqui, dos serviços oferecidos, da estrutura? Se você gostaria de compartilhar alguns
próximos passos, o que vocês esperam para o futuro do NAP aqui na cidade? Então, desde quando eu assumi o NAP, né? Quando eu assumi o NAP tinha apenas a oficina de Braille que era oferecido. E desde então, com a demanda, com a procura, né, nós começamos a direcionar novas oficinas. E essas oficinas foram muito bem aceitas, né, por eles, e nós começamos a perceber o que isso trouxe e acrescentou na vida deles, principalmente no dia a dia. Então, na autoestima, né, na determinação, na autonomia. Então, assim, nós pensamos assim, que cada vez, né, nós pensamos em melhorar, estar oferecendo novas oficinas, e nós gostaríamos de estar colocando, né, pensando para o ano que vem, algo voltado à culinária, que é uma demanda assim, que principalmente as mulheres colocam muito. Isso seria bem legal, sim, né? Sim, porque às vezes elas comentam, eu queria fazer isso, mas eu tenho medo, não sei como que eu vou. Então a gente está vendo um projeto para que a gente possa colocar, né, elas gradativamente dentro desse espaço, né? Porque para muitas a questão da cozinha é muito frustrante ainda, né? E como profissional atuante aqui no NAP, como você vê o retorno dos atendidos por ele? Você sente esse retorno? Sente que o NAP faz a diferença na vida dessas pessoas? Sim, nós percebemos muito isso. Isso é muito gritante, porque quando nós entramos em recesso, quando nós entramos em férias, né, nós deixamos as oficinas e entram os outros cursos, então eles ficam em casa. Eles, nos seus relatos, colocam assim muito, que eles sentem muito falta do NAP, sentem muito falta do espaço, porque aqui eles encontraram a oportunidade para a vida deles, aquilo que eu coloquei no início. Muitos achavam que a vida tinha acabado, que eles não seriam mais capazes de fazer nada. E hoje eles estão retomando e vendo quantas coisas eles já aprenderam e ainda vão aprender. E o próprio grupo, né, que um acaba conhecendo o outro, vendo a dificuldade do outro, e isso vai ajudando o grupo. Então, hoje eu percebo assim, que é fundamental a presença deles, e quando a gente não tem por alguma situação, eles colocam, nossa, mas a gente sentiu saudade, quando que vai voltar? Então, você percebe assim, que realmente eles querem estar aqui, não faltam, assim, são a presença deles, assim, é fundamental. Muito obrigada pelas informações. Eu acho que o pessoal que está acompanhando conheceu mais e essa variedade, né, de serviços prestados. E para terminar, eu gostaria que você deixasse, quem precisar e quiser procurar os serviços do NAP, como que faz? O NAP, ele fica na Rua Amando de Barros, 1520. O telefone de contato é 14-3813-5987. O nosso horário de funcionamento é das 7 da manhã e nós ficamos até às 18 horas. E se tiver interesse, eu quero fazer uma oficina tal, um curso tal, pode ligar, pedir as informações, precisa fazer matrícula, como... Não. Então, quando precisar, né, de alguns cursos, é só entrar em contato com a gente e a gente passará todas as informações possíveis. Muito obrigada, professora Nilza. Esse foi o Transparência Pública. Você está assistindo a TV Câmara Botucatu. Esse vídeo fica na nossa programação e também no nosso canal do YouTube. Obrigada e até a próxima.